Vamos lá. Tamarkan ia destruir o Orion. Só falta essa cidadezinha aqui. Carcassonne, pode colocar esse negócio aqui. Último level do Kaiski, vamos colocar pra ele. Pode ser mentor. Exército do Ifrit. Acho que até que aqui você não vai ser mais necessário, velho. Essa é a última cidade do Ungrim. E muito provavelmente o Azag vai destruir ali agora. Então vamos voltar pra cá. Pra gente se defender do Threat. Ou Threat não, do. É o Threat mesmo. Confundi. Maldur, vamos pegar a coroa do Nemesis agora. O que temos aqui? Permite Fallen perceber sua emboscada, até que agora você terá vantagem de surpreendê-lo. É, não é um exército muito forte pra emboscar, gente. E eu acho que a batalha não tem nada de especial, é só. Pra pegar a coroa, então. A coroa do Nemesis, Madur Barriguinha Mole. O poder atemporal e sombrio da coroa do Nemesis agora repousa em suas mãos, aguardando uma escolha que pode impactar o curso do destino e o destino de todo o mundo. Você poderia selar a coroa, para que seu mal nunca mais ameace o mundo. Mas é claro que tal poder está sempre implorando para ser exercido. A gente perde relação diplomática com todas as facções, ganha chance de disseminar a peste, mais 10% de vida, habilidade, coroa do Nemesis, que causa um dano mágico aí, não sei como é que é a magia. Força da arma e projétil mais 5% para o exército todo, e habilidade passiva, corrupção da coroa 1, que dá dano por segundo aos inimigos em volta. Pegar a coroa. A influência da coroa é lendária, sob seu comando, seu poder moldará o destino do mundo. E, de presente, ainda ganhou um altar militar do caos. Um enorme altar móvel capaz de condenar ritualisticamente as almas ceifadas sem precisar sair do local da matança. Coroa do Nemesis muda de cabeça. O portador da Coroa do Nemesis sucumbiu aos feridos da batalha. Agora o artefato antigo repousa sobre uma nova testa. À medida que um poder malévolo é derrotado, outro muito mais perigoso, Maldur, Barriguinha Mole, de Hospedeiro dos Vermes, surge para ocupar seu lugar. É isso. Tema o Barriguinha Mole. Pô, seria legal se eu sempre fosse uma coroa em cima aqui, né? Mas tudo bem. E aí, Frit, boa tarde. Imagina isso na mão do Igor e o dano passivo dele? Pois é. Você. Você seguir atacando o Grizzles aí. Champion of Decay! The wind signals our approach! Seven rituals for seven sicknesses! Dan sujão. Vai atacar o forte. Yes. Eita, agora apareceu um negócio lá em cima na minha tela, viu? Pera aí. Não tinha visto. Esse negócio aqui, ó. A facção do Durto morreu. Número de batalhas a serem vencidas até o próximo nível da Coroa do Nemesis. Número de turnos para ganhar uma batalha antes que a Coroa do Nemesis seja perdida. Ok. Veja detalhes sobre a Coroa dos Nemesis e seus efeitos. Ah, legal, hein? Espada de Kane podia ter um negócio assim também. Então tem que ser agressivaço com esse negócio. Senão você perde a coroa. Look what fathers found, children. Nurgle's beloved. Nurgle's beloved. Ah, pra fazer campanha do Eagle só ele ganha votação, né, velho? Sempre. Meu crescimento por turno estiver acima de 200. Ah!
Eu entendi, eu desbloqueei o conhecimento, gente. Eu desbloqueei o conhecimento, atenção. Eu tinha entendido errado. Eu achei que esse renda bônus era só quando eu pegava 50 de, oh, 50 não, 5 de excedente populacional na província. Ou seja, não ia pegar nunca até a província inteira estar evoluída no máximo. Só que aquela construção que dá crescimento aqui, essa aqui no caso, ela dá 90 no level máximo. Então para chegar em 200 é facinho. Então é com isso que você tem que. Ah, rapaz, agora entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Calma aí, aqui ó, tá 125. Aí se eu vir aqui construir um negócio de crescimento, vai subir bastante 50 e depois vai aumentando. Agora tudo faz sentido, velho. É, agora é fazer dinheiros. Mas pra fazer dinheiro precisa ter dinheiro. Bring the play gift. The joy of disease. É, acho que vai chegar a hora que eu vou ter que atacar os Von Karsten aqui, hein? O Barriguinha vindo por cima e o Dan Sujão vindo por baixo aqui. Que eu preciso pegar num, velho. Epidemios está completando sua volta olímpica. É, ainda não saiu nada parecido com a espada de Kane na oficina. Vocês estão recuando, mano. Ataca eles leve, cara. Só espero que quando você pega o nível máximo da coroa, não tenha que continuar atacando sem parar aí pra não perder ela, né? Ia ser bem chato. Acho que pilhou, recuou, atacou de novo e voltou. Decisão foda. Eu podia também atacar o Império ali, mas. Por favor, destrua a facção, véio, não perde. Aparentemente o Grom tá indo pra cima do Império, isso é bom. Opa! Ok. Eu ia pra cima de você, mas já que você ia pra cima de mim, quem sou eu pra reclamar, né, véio? Agora receba exército, porque vai ter aí uma horda de mortos-vivos. O Vlad deve ser top 2, mano. Só pela quantidade de exército que ele tem. Eu já contei uns 6 aqui. Ué, o Wario não morreu ainda? Ele não tem mais cidade.
tortinha morreu. Ah, tem a Open Guard ali atrás. Warlord and Conqueror. Bom, então aqui eu vou ignorar fodamente. No respite. Keep moving. I think not. Aqui vamos vir pra cá. Onde o Thresh está causando. Você coloca ataque corpo a corpo. Esse cara em marcha aqui, não vou alcançar ele ainda. Só se... Esse com esse... Esse... Ah, nem que 15%, mano. On the trail to despair. Eu perdendo a coroa em um turno aí. Conceal your foul odors. Hand of rot, dominant through decay. As certain as death. Bom, aqui tem uns lugares bons pra você atacar. E pra chegar aqui, ele já chega com certeza em um turno. Mas não vai pedir de eu atacar não. Vou pilhar. Só pra chamar a atenção dele. Vou voltar pro meu castelinho aqui, felizmente. Pessoal púrpura. This will bring grandfather such joy. All shall rest. Ah, é, todos os benefícios é quando tá 200 ou mais de crescimento, né? Demorou só 80 turnos pra perceber isso, mas faz parte. É assim que aprende. É, aqui por exemplo tá crescimento 5. Aí tá ativo o negócio, mas se eu gastar o crescimento ele desativa e fica só a cláusula de cima. Interessante. Aqui é a mesma coisa. Mas eu não posso gastar esse dinheiro, senão eu vou falir. Queria fazer alguma coisa pra ferrar esses vampiros aí, velho. Pra vampiro que ferra é dar desgaste. Mas tem outra coisa que ferra mais aqui. Que ali. Diminuiu o limiar de cura. Eu só não lembro onde que é. É esse daqui. Mas pode ser esse aqui então, desgaste. Esse daqui de diminuir a capacidade de equipamento local e diminuir a força da arma. Chance de espalha alta, duração. Vamos jogar aqui.
com o sectário. Grandfather bids us march. E aí, tio, boa tarde, tudo bem? Father's here. Tem que devastar uns povoados pra esse Karn aqui e realizar saques também, porque não tem mais império pra bater. Até tem, né? Mas tá longe pra caramba de mim. Isso aí, mete o pé, mano. Cara, pegou a cidade que eu ia pegar, aí é foda, né? O importante é o Grizzle ser destruído, velho. Quem pegar a cidade hoje mesmo. Eita! Ah, tá. Achei que o Kroger tava aqui em cima já. Devastou? Daqui a pouco eu tô chegando pra acabar com essa festa dele aí, velho. Ganhou? Ganhou, né? Aê, garotinho. Isso aí, véio. Nunca duvidei. Vamos ver se minha emboscada falhou agora. Eu vou tomar 5 ataques. É, falhou. Dou-lhe 1. Vou ser atacado pela tropa dos tio aqui, ó. Tio Wagner, tio Valdemar. Só os tio, mano. Tá, esse daqui pode colocar pra você. Não é um exército difícil de brigar. Só a Isabela que tá ali que é preocupante. Mas fora isso, vambora. Coroa do Nemesis, é hora de mostrar seu poder. A força dele ainda vem atrás de mim, velho. Numa área extremamente do lado do mapa. Eu não queria, né? Mas o jogo também. Olha que ele me dá como. Como estratégia possível pra ser feita. Aí eu não resisto, né? Como que eu vou perder a oportunidade de amassar todo mundo de uma vez só, velho? Tá de graça, né? Você acha que eu deveria brigar de forma honesta então e ir pra cima do primeiro exército primeiro? É por isso que eu falo que não deveria dar pra você ver de onde vai vir o reforço, mano. Ia ser muito mais legal. Então vamos jogar honesto então, vai. Você é jogador honesto. Pra ter mais graça a gameplay. É, pode ser que esse lá no canto esquerdo do mapa. Vai ser difícil? Vamos ver, pô. Só tem um jeito de descobrir. Magia de bombardeio, coroa solta. Make us special. The plague, father, makes it so.
É legal que aquela magia realmente é pra todo mundo, né? Que eu tava vendo que eu peguei pra esse cara aqui. Ele aumenta 40% do bônus de investida pra todo mundo que tá em volta dele, em 35 metros, e 12 de ataque corpo a corpo. Ou seja, os cavaleiros putos que já são ridículos vão ficar ainda mais ridículos. Se pousar, morreu. Tá, mudei de ideia, peraí. Esse quer pegar meu carinha. Que quer pegar meu general. E eu vou jogar a coroa Nemesis para ver o poder dela em ação. Tá. Tá tentando entender o que está acontecendo. Vou dar um debuff nesse jovem aqui. Lá vem mais vampiros. Tô preocupado com a Isabela, essa aqui. Ele quer pousar, inclusive. Chefe Strigoi, montado no bichinho. Jogar cura. Pode ser nesse troll aqui. Tem uma esfera na emoção que quer pegar minha artilharia ali. Deixa não, deixa não. Só no leproso espalha? Não, né? Mas essa aqui não espalha. Para não, não para não, não para não. Se você parar, ele vai matar meu canhão dos infernos. Deixei ele lento pra dar tempo pra gente chegar, velho. Cadê meu herói emboladíssimo pra me ajudar aqui? Larga minha artilharia, malandro. Vamos debuff todos esses heróis aqui. Espírito suicidas. Bora, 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 bora. Morreu. Próximos. Cura. E você? Tô muito longe para usar a coroa ainda. Mas não para usar o fluxo de corrupção, talvez. Ah, estão sim. Que forças da superfície chegando! E batata, boa tarde. We are the plague.
Pimba. Opa, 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 opa. Não, artilharia! Pagarão caro por isso, zumbis. Se minha artilharia perecer por sua causa. Sintam o poder da coroa Nêmesis. A espada de que ele é mais legal, né? Mas enfim. Agora brotou uma torcida aqui, hein? Calma aí. Boa, carruagem negra. There goes Pestilence Glory. Vou dar um debuff nesse cara aqui que não tá morrendo de jeito nenhum. Talvez jogar um DC aqui na cabeça dele ele acaba gostando. O poder roubado dessa coroa é um que dá dano em volta do usuário. O mecanismo morto faz isso, pô. Desde o Warhammer 1. Com certeza morreu. Tá tomando flash desse besteira da Silvana que nem vi aqui. É, acho que a coroa tá aprovada, né, gente? Não era um exército de elite, mas ainda assim, né? Então ele tá Brasil 777? Não, pô, que isso? Calma aí, velho. Vamos pegar... Pega infecção, que a minha acabou. E essa Aerial perdida aqui, mano? Só tem senhor lixeira lá, mas tem muito exército. O modelo do verme do Tamurka é muito nojento, cê é louco. Eu não consegui ver ainda. Me manda aí pra eu ver os shorts.
Meu Tamurkan não morre, mano. Ele simplesmente não morre. Eu tentei muitas vezes matar ele nessa campanha. Ele não morre. Deixa eu tirar ele um pouco do dragão, porque o dragão deve estar cansado já, né, velho? Deixar o dragão descansar um pouquinho. Eu também acho muito massa ele lutando sem estar na montaria. Que isso? Porque já contou a... Ah, não, pera. É, então tá bugado mesmo. O novo senhor de Nurgle não consegue acender a demonescência, mas o antigo feiticeiro consegue. Mortal Ascendente. Esse campeão mortal provoca a veracidade dos deuses do escuro e já é capaz de dar o passo seguinte no caminho da glória para se tornar um príncipe demônio. É, amigos. Agora, Maldur Barriguinha Mole vai virar Maldur Barriguinha Trincada. A coroa sumiu. A coroa sumiu. A coroa sumiu. A coroa sumiu! É muito bug! Ai, eu ri pra não chorar, né, velho? Os caras não testam esses bagulho, cara. Na moral, cara. A cura desapareceu, velho. Meu Deus, mano. Cadê a minha coroa, velho? Não adianta mandar, não. Os caras não consertam essas porra, não. Ah, tô triste, mano. Perdi minha coroa, gente. E eu não vou loadar de novo, mano, pra ter que refazer a batalha lá, sinceramente. Não vale a pena. Maldur Barriguinha Mole. Maldur Barriguinha Trincada. Vou ver, peraí. Perdeu porque ele acendeu a demonescência. Coroa do Nemesis, portador da coroa morre. Ele não morreu, mano, ele foi melhorado. Embora o portador da coroa do Nemesis, Maldur Barriguinha Mole de Hospedeiros Vernes tenha sido morto no campo de batalha, também foi aniquilado a poderosa força que lutou para conquistá-la. Por enquanto, seu poder sombrio permanece perdido para todos, aguardando o próximo touro suficiente para descobrir seu antigo mal. Ah, tomar no cu, mano. Eu vou te contar, velho. Caraca, esse aqui eu nunca vi. Resolução automática é que ela quer matar ninguém. Ela quer matar meu senhor lendário, meu herói lendário. Só isso. O resto todo não tá nem aí. Caraca, será que eu vou ter que lutar esse aqui, mano? Por causa disso? Não é possível, velho. Deixa eu ver a foto. Ah, bonitinho, vai, mano. Você deixaria esse nobre verme entrar dentro de você e viver a sua vida para todo sempre e eternidade usando seu corpo como marionete? Se sim, digite 1. Se não, para compensar. Vou até deixar o herói aqui atrás, né? Que sei lá, vai, o que, que vai acontecer. Ai, saudades da minha coroa. Agora sei lá quando ela vai aparecer de novo. Eu gosto muito do modelo do Príncipe Demônio de Nurgle, velho. É muito estiloso. Só queria que tivesse uma arma foice também. Não só a massa. Top 10 batalhas mais difíceis dos animes. Acelera aí que, pelo amor de Deus, né? Um sino grandão também ia ser legal. Se eu não me engano, tem uma arma de sino no Daniel que você pode usar. Agora eu pensei que eles iam botar o Glotkin nessa atualização. Não tinha como ser o Glotkin, mano. Botou Nurgle e botou Império junto, velho. É Tamurkan e Elspeth na certa, velho. Tem nem o que argumentar.
Caraca, velho, esse meu herói quer se matar muito, velho. Alguém segura ele, velho. Aí eu perdi meu canhão, né? Ao mesmo tempo que eu queria muito ver o Glot aqui no jogo, eu tenho muito medo de como ele seria adaptado, velho. Nem sei, hein, mas nem o Batata. É Flameg, mas eu agora eu vou te chamar de Batata só. Não sei quem que é não, mano. Eu acho que a Slanesh não tinha nenhum detalhe ainda. Só tava tipo to be defined, acho. Agora você mais gostou, até agora tá morpendo o que eu joguei. Threat, eu vim barganhar. Eu vou aproveitar então, já que os caras estão atacando com tudo aí o Grizzly, vou focar em atacar aqui o Threat, os dois nerds que eu tenho ali. Você. Não sei o que eu queria fazer aqui com esses nerds que marcha, mas. Tome ele! Vlad von Karstein está ali, é. Nurgle's beloved. Olha, talvez até dê, viu? Such a thing is impossible. O problema é brigar com outro stack depois. Cultist of the Fly Lord. Mas eu falei que ia espalhar a praga pra você, né? O alvo está imune a peste no momento. Caraca, velho. Mas o povoado não tá. Tá tudo quebrado ali a muralha deles. Como que eu não tenho Tempestade Glorificado até agora, velho? Eu já tenho a construção deles. Faz um tempo já, na verdade. Eu vou arriscar atacar o Theodore, gente. Eles desejam sorte. Ok, nem precisava de sorte. Se eu vou perder poucos. Tome ele! Eu vou ocupar agora, porque sim. Desmorte desfeita. Ele foi derrotado, mas não perdeu a vida, pois nem possível perder algo que nos possui. Derrotou Vlad von Karstein. Tempo de recuperação de ferimentos, menos 4. Ok. Nurgles, beloved. Abjeto, eu sei que eu tenho vários. Don't make me pick a favorite. We'll spread Nurgle's love together. O jeito que esse cara fala é muito bom. This will bring grandfather such joy. This will bring grandfather such joy. Chaos. De senhores adaptados, acho que a única que não curti bem foram as irmãs lutarem somente em montaria. Sim, eu também não gostei disso aí não. O mesmo problema que eu tenho com as irmãs, que eu sempre falei aqui, é o mesmo problema que eu tenho com o Goto e com o Félix. Que agora eles deram uma arrumada, né, transformaram os dois em heróis. Mas eu ainda não gosto deles serem heróis separados. Ele tem que ser um herói só com duas entidades. Igual era daquele mod lá que eu usava. E as irmãs é a mesma coisa, tem que ser um senhor lendário com duas entidades. Mas eles nunca estão separados, faz sentido eles serem separados.
Ah, eu demorei pra fazer esse marco, eu vou fazer agora, vai. Vê que se eu fizer esse marco aqui eu vou falir, né? Então não vai dar pra fazer não. Tirei essa bagaça aqui. Lover, fighter, beast, reckoner, chieftain of the deep warrens. Chieftain of the deep warrens. Ah, mas dá pra fazer uma árvore de habilidade bem trabalhadinha pros dois juntos, pô. Isso aí não é impedimento, não. Pô, foi só eu sair dali pra atacar o Thread que os caras recuam de atacar o Grizzly, né? Aí é foda. E deixaram que ele vai ficar forte ainda. Vai, Zatanha, eu confio em você, mano. O resto aí me decepcionou, mas você tá indo com vontade em cima do Grizzus. Aí, descendo mais dois exércitos, boa. Isso aí, mas joga tudo nele, não dá chance de respirar não. Mete o pé, malandro. Mete o pé que sua hora chegou. Nunca pensei que eu fosse ver o Senhor Matador de Exército oficialmente no jogo, velho. Só demorou desde o Warhammer 1 pra isso acontecer. Agora pica. Vai estar tudo quebrado aqui, mas a gente vai defender, mano. Vamos ver como vocês dividiram suas tropas aí. Aí tem um monte de comprimento aqui que vocês não estão utilizando. O que é meio estranho, na verdade. Por que vocês não utilizariam isso? Esse ponto só tem barricada ainda. Esse aqui também, só duas barricadas. Uma delas sendo essa. E a outra não dá pra ver. Eu não sei se vocês vão atacar daqui, mas vou deixar vocês aqui. Só pra caso do, né? Precise. O restante acho que vou ter que defender esse ponto aqui, né?
Ou essa subidinha aqui. Vou ficar aqui por enquanto. Warriors of Nurgle! Rules of the game. Any time without Valgor. Bora. Rot is inevitable. We are merely its agents. Let us relish our time. Prepara que lá vai chumbo, hein? Só guarda da tumba que ela é bem mais valiosa. Só balita, pô. Os espíritos é ameaça fraca para minhas moscas, então. Com licença. Pra onde, amigão? Tá, eu vou precisar dessas moscas lá na muralha, tem que ser derrubar esse Van Espírito aí. Eu preciso ser um ótimo pra derrubar as entidades da muralha. Gastou esse lugar, mano. Dá pra derrubar os fantasmas, né? Vamos ver. Aparentemente dá. Olha que legal, os fantasmas morrem de queda. É, muito bom, velho. Fantasma com medo de altura é foda, velho. Vamos dar risada do boleto aqui. Vai, boleto. Colocar para esse ponto aqui. Vai quebrar ele aqui também. Só virar um de vocês para cá para atirar nele para mim. Tendo uma certa dificuldade para acertar o nosso amiguinho aqui.
Agora os empesteados aqui. Você? Vai, Chato! Olha um pouquinho, não tô precisando tirar nesse cara aí, mano. Chato! Por isso, Nego! Pensa, Fordon! Aturem! Rashut Anfaek! Ansado! O Udiol! Back bin Wutras! Father to Festering! Vai ajudar ali, grande Fúria. Pra vocês não querem atacar por esse aqui mesmo. Deus, aqui, como deu os caras saindo, era pra sair. Plantear essas guardas da tumba aqui. Toma aí diarreia pra todo mundo aí, ó. Tá atirando. Matou todo mundo aí. Guerreiro esqueleto aqui em cima agora. Tô com 2 mil pontos que eu não gastei. Tô em 2 mil aqui. Pode voltar pra cá, mas tá de boa. São os guerreiros que ele tá emocionado aqui. Pode pegar, pegueiro cadavérico. Não estou entendendo qual é que é dos malucos ali atrás, mas vamos respeitar o tempo deles, né? Fecha tudo.
Eu vou lá dar um oi pra eles, vai. Parece que agora eles querem ir pelas brechas aqui. Vamos lá descobrir. Tem algum voador aí com você? Não, né? Segura aí, Nerd, não tá caindo sim não, mano. Chega muito perto pra soltar o negócio. Vai pra cima, mano. É só eu aqui, velho. Por que temem tanto um demônio de Nurgle assim? Por causa da risada do boleta? Esquente grande, esquente grande, esquente grande. Para aí, não quero brincar mais não. Para aí, mano. É brincadeira, eu quero sim. Espera vir a espinha. Você não é tão bom assim. Barricadas, barricadas, barricadas. Faz uma risada do boleta. Mais uma barricada. Pô, era só se me atacar que parava essa frescura já, mano. O que em volta vocês estão dando aí? Minhas mosquinhas, temos mais alvos para pegar. Tão bonitinho, meu gradinho puro. Arco sino pequenino, sino do apocalipse. O que mais tem aí? Caeta de cadáveres. Se vocês não quiserem vir até mim, eu vou até vocês. E jogarei o que for para defender essa cidade. Me enfrentem, criaturas covardes. Finalmente, o corajoso se aproxima.
Celsius! Try, destroy them! You made your trust! Joyous destruction! Lord of Maggots! É que vocês estão lá, eles já estão quase morrendo, mas só pra garantir que vocês vão morrer mesmo. Vou mandar esse aqui de novo. Lá já volta, zumbi. Ah, como é gostoso jogar de Nurgle. É tão bom.